Bom, paramos de cair de brancas, né? A gente jogou o que? Siciliana, né? Vamos de Karo Vamos Estamos de Karo Tá bem certo, o né? E5, olha só. Ah, a camiseta da Fúria aqui. Eu já tinha mostrado isso para vocês, eu acho, né? Aqui, para na lojinha da Fúria também exclamação Fúria. Vamos tirar isso aqui para F5. C4 ele jogou direto. Geralmente o pessoal toma aqui. A teoria é tomar em C4, eu acho. Falei o que da camisa? Ah, que perguntaram da camisa aí. Eu, vou, eu posso jogar E6 também. Eu vou tomar aqui mesmo e jogar E6. Não, pode ser. Eu vou tomar e jogar com o cavalo D7 cavalo B6. Isso aqui facilita um pouco, eu acho, pra ele. Mas deixa o peão fraco aqui pra sempre, né? Ah, não. Aqui, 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 aqui falaram que a camisa era... Curtir a camisa. Que eu postei no Insta? Acho que eu postei alguma vez, sim. Aliás veio até uma. Veio um moletom top que eu não usei ainda. Que até ia fazer o post no Insta, claro que eu não fiz ainda, né? Ótimo blogueiro que sou. Eu jogo SP7, vai trocando mesmo. Que é isso? Ah, esse é ferrugem. Tá, então. É jogar H4. Estranho esse lance. Acho que eu... deu uma B6 interessante. Vou jogar o cavalo B6. Então, vai mantendo o plano. Os P2. Vamos fazer H6 para de desenvolver o cavalo aqui para E7, né? Ele pode voltar, talvez. para atrapalhar meu desenvolvimento. É interessante esse lance até voltando, né? Placa de vídeo? Essa é uma 1060. 1.060 é de 3GB, acho que é. Cavalo C3. Vamos jogar como agora? Então, a gente tem... Eles tem um pouco mais de espaço. Essa casa é forte, né? Não tem como ele invadir. Esse peão é fraco, né? Eu acho que eu vou jogar de uma D7. Vou tentar dobrar em cima desse peão, né? Deixa eu pegar a blusa nova ali da FURIA. peraí. aí. Eu não postei ainda. aqui ó vou estar tá meio quente botar a blusa mais cedo é nova vou estar tá um pouco mais quente vamos jogar a torre D8 atacar o peão maneira é essa blusa né U? tem a outra branca também mas acho que aquela até tinha não sei se eu postei uma foto Corta-vento, esse mesmo Tá, tá me a 5 agora, né? Talvez Exclamação Fúria A skin do Cavalo da Fúria é exclamação Tabuleiro As roupas é a exclamação Fúria na loja A 5 ou a 6 eu vou jogar agora, né? Eu não quero deixar que ele faça a 5 ou a 6 aqui Vamos fazer A5 mesmo Rock grande podia ser Mas ele pode me atacar, né? Podia ser, talvez, podia ser Joguei pra fazer um pouquinho mais seguro mesmo Pois é, a posição é meio demais, um pouco mais difícil de jogar Menos, menos espaço, né? Então, qual que é o problema do A4 aqui? Vamos entender, tentar entender um pouco mais aqui. Qual que é o problema de A4? Problema a longo prazo. Um problema estratégico. Desse lance dele. na casa branca sim. Então de B fica fraco também, mas B4, muito bem. Como é que eu aproveito essa casa agora? Como é que eu vou usar essa casa pra uma peça minha? Como que eu aproveito? É uma casa fraca, não tem como ele defender essa casa, né? Isso, cavalo D5. E agora o cavalo pode chegar em B4. Qualquer casa que você pode invadir assim no território inimigo é bom. Se a sua peça, peça não vai sair mais dali, né? Jogais botar o cavalo em B4. E agora cavalo B4. Então com ideia aqui. Ele vai pintando. É... Ele não deixou eu falar. Eu sabia que ele ia pendurar desse jeito. Ele vai levar bispo C2, eu falei. Ia falar, né? Agora ataca a torre e ataca a dama aqui, né? Mas a ideia não era essa. A ideia era jogar Bis P4 e bater no cavalo pra ganhar SP1. E agora vai que Ele tá jogando bem certinho, assim. Muito melhor que os outros que a gente, os que a gente enfrentou, né? Vamos tomar a torre. Vamos. Mouse Sleep violento ali. Vamos deixar o bispo ali, né? Que foi mancada, né, mouse Sleep? Vamos rocar e deixar ele tomar o bispo, né? Vamos, né? Bora fazer o rock, né? Quer ele tomar de volta, né? Justo, né? Aqui, mané. Tomar esse bispo aqui. Só que me faltava. Quem falou sim tá banido. Quem falou sim tá banido. Vamos que vamos. Escapou, escapou. Faz parte. Faz parte. Era um teste. Era um teste. <laughs> Vamos jogar outra com o cara, vai. Putz, bem o cara vai ficar tiltado, né? Porque ele não tá nem sabendo que tá jogando uma conta de. Eu vou abortar, deixa. Deixa pra lá, vai. Deixa pra lá, vou abortar, vai. Vamos analisar a outra. Eu quis. Falei, é legal jogar mais uma com o cara, né? Mas aí o cara vai tiltar, sei lá, né? Vamos lá ver a partida rapidinho. Bom quem é de título. Que <laughs> o cara tiltou, ele escapou o mouse e o cara foi para outra. Não, foi meio mancada foi mancada abortar, é. Mas isso não devia ter tá aceitado. É, que muda a circunstância do jogo, né? Sei lá. Se pudesse voltar, o lance era outra história daí, né? Sei lá. Enfim, Karokan. D4, D5. Avançou, bispo F5. Eu tomei E6. Geralmente eu deixo esse peão em D5. Mas eu tomei pra usar essa casa fraca aqui, né? Já contra o peão fraco também. Ah, não. Estamos jogando sério aqui, né? Vamos ver a precisão. 27.9 Não, o, o, o aceitar e abortar foi mancada, mas eu não devia ter aceitado, né? Bispo G5, bispo P7. Cavalo B6. Estamos jogando sério aqui, pô. SP2 e H6. Aí trocou, o cavalo toma. Cavalo C3, dama D7, acho que é um lance bom. É, ele prefere rocar direto. O D7 tá OK, roque. Rock... É, ele não gosta de rocão. Torre D8 está OK. A4. Esse é bem legal esse A4, a gente falar desse lance, né? Porque eu, quando eu jogo assim, ele prefere ignorar. Ah, ele gosta da A5 agora. Essa casa é muito boa em B4. Dama B3. Cavalo d5. Eu, eu achei que ele jogou bem porque ele jogou g3 muito rápido aqui. Que eu acho que não é um lance bom, mas ele tá de olho no cavalo f4. Quer dizer, ele tinha uma noção de defesa, né? Que geralmente não tem nesse nível. Desprevenido o cavalo f4. Não, toquei g3. Cavalo b4, ele pendurou agora, né? Mas a minha ideia agora é simples. Bispo p4, eu quero tomar o cavalo e tomar aqui. Depois eu faço o rock. E aí ele pendurou direto com esse, né? Bispo c2. O que não tomou de peão aonde? Aqui? Ah, tá. Se toma... Ah, não. Aqui... É que Nesse caso. De cavalo é muito melhor. Porque eu quero atacar o peão dele que tá fraco na coluna, né? Se eu fechar a coluna, esse peão fica mais tranquilo. A captura não deve ser boa, é. Tá ok pro preto também. Mas eu prefiro tomar de cavalo aqui para manter o ataque no peão de D4, né? Não, mutado não, pô. Tô de olho, eu consigo ver aqui, meu. O microfone é tão bom, exclamação fone. Ele mostra se tá no mundo ou não muda, não tá. Eu tô quase acreditando aqui, né? E tá indo pra B4, exatamente, é. Eu vou começar a acreditar quando eu falarem que tá mutado agora. E aí, Bispo C2, eu tomei. Ah, escapou o mouse dele, bom. Enfim, ele ia jogar a Torre de ou um, ia fazer Rock? E minha ideia é jogar, talvez, B6, C5, a minha ideia, é dar uma D5, invadir cada uma por ali. Ou até dar M7 dobrar aqui. Tentar preparar um C5, né?